Fala meninas, tudo bem com vocês? Eu peço desculpa aí pela iluminação, mas hoje está um dia bem chuvoso, tempo bem fechado, então por isso que a iluminação não está tão legal assim para gravar para vocês. Hoje é quinta-feira, eu estou de atestado médico, porque eu tô com um pouquinho de infecção de urina, então a médica pediu pra eu ficar em casa por conta dos antibióticos que eu estou tomando. E eu vim falar com vocês somente agora, né? Vocês viram que eu fiz bastante coisa, dei uma organizadinha na casa, só que assim, eu faço um pouco e eu paro, faço um pouco e eu paro, porque agora eu tô entrando já na 26ª semana e já tá já pesando, já tô bem, um pouco cansada já. Mas eu consegui dar uma boa organizada na casa, consegui deixar tudo organizadinho, que faltou somente a cozinha. Então, assim, ó, a louça já tá lavada, só preciso só organizar essas coisas. Mas eu vou mostrar lá dentro pra vocês como que está. Hoje eu tô lavando roupa, apesar do tempo, mas eu lavo roupa 2 vezes por semana. Eu tiro pra lavar na quarta-feira e pra lavar no sábado. Na sexta-feira à tarde, da emenda com o sábado. Mas hoje é quinta-feira e eu precisei lavar hoje, porque ontem, como eu tinha ido pro hospital, não, eu tinha ido pra médica, então eu cheguei um pouquinho tarde, daí não deu tempo mesmo. Mas eu já estou colocando já roupa no varal. Agora falta só roupa branca para deixar de molho, a roupa, as camisetas do meu marido. Mas lá dentro eu já consegui dar uma ajeitadinha. Eu vou mostrar para vocês como que está. A sala tá arrumadinha, tá? Já tá tudo organizado. Eu acho que eu não tinha mostrado para vocês aqui essa nova rack aqui que a gente comprou, né? Que a gente colocou aqui na sala, que ficou muito melhor, gente. E algumas meninas também me perguntam por que que os brinquedos da Sara ficam na sala. Porque aqui é o lugar onde a gente mais fica, então a gente prefere deixar os brinquedos dela aqui para ela ficar aqui com a gente. Então aqui fica brinquedo, fica a cesta das coisas dela. Normalmente ela guarda, tá? As coisinhas dela. Tem dia que ela tá com um pouco de preguiça, mas ela guarda. E essa cadeirinha aqui fica, gente, sempre aqui também, porque é o cantinho da Sara pensar quando ela faz alguma coisa errada. Então a cadeirinha fica aqui para ela pensar sobre as atitudes que às vezes ela tem. Porque a gente precisa educar de alguma forma, né? Mas essa aqui é a minha rack, ó. Tá assim. Ali tem um caderninho que eu deixei porque é que a Sara ganhou. Na verdade, ela deu pro meu marido Dia dos Pais, mas como é um bloquinho de notas, ela tá usando, né, pra brincar. Então ficou assim, ó, a sala. Tudo organizadinho. E não é faxina, gente, é só organização mesmo. Eu ainda não coloquei os tapetinhos, mas já está limpinho, tudo cheirosinho. Faltou só colocar o tapete mesmo, porque estou esperando secar. Eu já passei pano, só que assim, dentro dos rejuntinhos ainda está um pouquinho úmido. Então eu prefiro que seque bem, para depois eu colocar o tapete para não ficar molhado. Mas assim, o banheiro tá também limpinho. Eu tive que lavar hoje. Daí ele ficou limpinho. Está tudo arrumadinho. Me esperando.